Olá, pessoas, tudo bom com vocês? Eu sou a Bruna Lima e no vídeo de hoje, como você já viu aqui embaixo no título, vou te dar a letra aqui de produtos novos da minha coleção que eu acho que vale a pena você investir seu dinheiro aqui, ó, na Black Friday, né, gente? A Black Friday tá chegando, é praticamente essa semana e na outra, né, gente? Acho que pode até se estender, algumas coisas antecipar, enfim, algumas coisinhas, inclusive, aqui eu antecipei de Black Friday, são novíssimas na minha coleção e assim, eu me apaixonei na primeira passada. Quero compartilhar todos esses produtinhos para vocês daquele jeitinho que vocês gostam. Lembrando que esse vídeo faz parte da collab com a GROEZE. Então, não esquece depois de ir lá conferir no canal dela se vocês quiserem, tá bom? Então, chega de falatório e bora começar, porque já quero aplicar tudo aqui com vocês no rosto. E eu vou começar com esse danado aqui, gente. É, sério, isso aqui me surpreendeu demais, assim, num nível que não está escrito nas estrelas. Presta bem atenção nessa cutis aqui, porque quando eu passar esse produtinho, gente, ele faz uma mágica que eu não sei te dizer, assim, essa magia da Disney, que te deixa com um rostinho de princesa, assim, porque ele dá realmente muito glow na pele, tá? Esse daqui, ele é um sérum hidratante muito potente, assim, muito mesmo. A pele, ela dá um viço, é um power, sabe? Pra você que tem a pele madura, eu acho que você iria amar esse produto aqui, inclusive, tá? Ou pele seca, ou se você gosta desse acabamento mais glow, que traz esse ar jovial, sabe, gente? Esse daqui é da linha Hyper Real, da MAC, gente. Tipo assim, eu testei na loja. Fiquei alucinada. E de tanto que eu gostei, gente, eu esperei uma promoção de Black Friday, porque eu tinha comprado esse piquititinho, ó. Comprei a versão grande, só pra vocês terem noção, gente. Ele é novíssimo aqui na minha coleção. Usar com vocês, acho que aqui no canal, pela primeira vez. Mas eu já testei ele antes, gente. Olha, presta atenção. Eu não sei te dizer, não, tá? Eu coloquei dois pumps. Ah, e ele tem essa textura aqui, ó, que eu tinha esquecido de mostrar pra vocês. É uma textura assim, ó, que ela vai escorrendo assim, bem líquida, sabe? E ele espalha, gente. É um tantinho de nada. Ele espalha em todo o rosto. E ele dá glow na pele. Ele não tem brilhinho. Ele é totalmente diferente, por exemplo, do Strobe, sabe? O Strobe, ele tem muita hidratação, mas ele também tem um brilho para ajudar no glow. Gente, isso aqui é puro glow mesmo. Ele realmente deixa a pele extremamente hidratada. E por ele ser um produto assim, bem, uma textura levinha, né? Tipo, uma textura um pouco mais líquida ali. A pele consegue absorver rápido, mas mesmo assim, a hidratação desse bichinho é como se eu tivesse passado muito creme, sabe, no rosto. Muito bom, sério, me surpreende demais com isso aqui, gente. A pele fica de milhões, vocês não estão entendendo. Eu não sei se dá pra ter essa percepção só olhando aí no vídeo do glow que ela deixa, da radiância, assim, sabe? E não fica com esse aspecto realmente oleoso da pele, ela fica glow mesmo. Gente, se vocês acharem isso aqui, ó, na promoção, eu sei que o site da MAC tava tendo várias promoções, gente, de até 40% de desconto, sem ser maquiador, sem nada, tá, gente? Sem carteirinha. Então fiquem de olho, eu tô realmente, assim, muito impressionada com a tecnologia que a MAC trouxe nesse produto. Inclusive, eu tô até curiosa pra testar aquela nova base, que chama Radiance, que é da linha Fix Studio. Outro produto, gente, que assim, ele é tão novo na minha coleção, praticamente vai ser um primeiras impressões com vocês aqui. Eu comprei totalmente influenciada pela collab que eu faço de domingo com as meninas. Foi esse produtinho aqui da Sephora, que ele tinha entrado na promoção lá no site da marca. Eu vou deixar todos os links e os nomes dos produtos que eu tô indicando hoje para vocês aqui embaixo na descrição, tá? Sempre comprem, gente, através do navegador, seja pelo celular ou pelo computador, que vocês me ajudam muito apoiando. E sem gastar nenhum real, tá, gente? Todos os links que eu coloco aqui são comissionáveis, né? Então eu ganho alguns centavinhos, alguns reaisinhos. Eu indico um produto pra vocês e vocês efetuam a compra. Esse aqui, gente, é o Best Skin Ever Glow. Já que estamos com essa proposta de pele radiante, pele de rica, assim, coisa fina, mulher. Isso aqui, gente, que produto bom, tá? A cor que eu comprei é a 17,5N, que seria tipo neutro. Eu ia aplicar na pele, acabei aplicando no dedo, né, gente? É que eu tenho a mania de espalhar a base assim, ó. Ó, vou dar uma espalhadinha. Foi dois pumpzinhos só, tipo, e ele dosa super bem, não vem muito produto nem nada. Foi esponja úmida, gente, ó. Vou espalhar na minha pele. E olha isso aqui. Gente, pelo amor de Deus, ele é novíssimo aqui da minha coleção. Eu tinha usado apenas uma vez, mas eu já queria botar nesse vídeo, porque assim, me surpreendeu. Até fiquei o quê, gente? A dicção foi com Deus aqui. Mas olha, me surpreendeu realmente muito positivamente. Foi por isso que eu falei surpreendeu, né? Eu fui falar positivamente com surpreendeu, e aí ficou uma bananada. Mas olha isso, gente, a pele. Gente, o que que é essa pele? Pelo amor de Deus. De pertinho, parece até que não tem nada.
nada. Parece que, tipo assim, essa cobertura, essa naturalidade, uniforme, é da minha própria pele. Ela deixa, assim, a textura muito bonita, sabe? Ó, não evidencia marcas, poros, mas o rosto fica com um glow bem contido, bonito, tem uma leve transparência, então você consegue ver um pouco, né, esse véu da sua pele ali por baixo, sem ficar pesado, com aquela aparência mesmo de que você tá usando o produto. Gente, olha isso, muito bonito. Eu não sei explicar pra vocês, mas ela fica muito gostosa na pele, não incomoda, não tem aquela textura grossa, enfim, mil amores essa base, gente. Custa o preço aí de base de Boticário, é uma das bases mais baratinhas das importadas, custa aí na faixa de R$110, mais ou menos, por aí. Gente, valeu muito a pena, muito a pena. Simplesmente eu tô encantada, tá? Os corretivos mais, assim, novos na minha coleção, eu tenho o da Clinique, gente, que ele é maravilhoso e de baratinho. Esse aqui eu sei que não é novidade pra ninguém, mas se entra na promoção e se você ainda não testou esse corretivo, mulher, dê uma chance pra ele, porque, assim, ele é incrível. Vou passar de um lado esse corretivo aqui, que é o Eye Under Corrector da RK by Kisses. Gente, é um corretivo que custa uma média aí de 30 e pouquinhos reais, tá? Esse é um corretivo importado, é um corretivo um pouco mais caro. Pra quem não sabe, a Clinique, ela trabalha com uma linha de maquiagem que tem alguns ativos de skincare, algumas coisas que são mais tratamento. Então, não é tão prejudicial com a pele. Vários dos produtinhos da Clinique são tipo... E da Too Faced também, tá, gente? São 90% e de ingredientes naturais, enfim. São produtos, assim, menos comedogênicos do mercado e tudo mais. Esse daqui, gente, olha que legal. Ele vem com uma esponja aqui, ó, na ponta. Apesar de eu não usar. É bem legal pra quem carrega na bolsa. Esse daqui é a cor WN04, se chama Bone. Eu vou passar ela aqui, ó, do meu lado direito. Ela tem uma textura bem parecida com o corretivo da Natura, gente. Ele não é tão líquido quanto o corretivo, por exemplo, da RK by Kisses, tá? Apesar dele não ser tão líquido, a textura dele na pele, gente, fica muito fina. Ele não marca linhas de expressão, não evidencia ruguinha, sabe? É muito legal. Apesar de eu não ter muito por uma questão, né, que eu tenho 30, né, gente? E uma questão também de genética, de cuidados. Olha essa pele de milhões aqui. Pelo amor de Deus, fala se não tá bonito o negócio aqui. Vou até passar, ó, o corretivo Under Eye Corrector na cor 15 desse lado aqui, ó. E ele é um pouquinho mais líquido mesmo, sabe? Em relação ao o da Clinique. Mas ele também tem uma ótima cobertura e fica finíssimo na pele, tá? Então fica indicações pra vocês. Gente, se vocês verem isso aqui pra comprar, pode se jogar, porque são produtos excelentes do nosso mercado. Outra coisa que é novíssima aqui na minha coleção, e eu me surpreendi demais, eu comprei numa promoção na própria Sephora, foi esse contorno, assim, ó, que você puxa ele, assim, ó, pro lado de baixo. Faz pouquíssimo tempo que eu tenho ele na minha coleção. Comprei, tipo, numas promoçõezinhas antes mesmo da Black Friday. É, ele é muito bom, ele se chama, deixa eu ver, Bali, é na cor Medium, é a cor 02. E, ó, tá vendo que ele é um tom de bronze, bem, assim, puxado pro tom de oliva, gente? Isso aqui, pelo amor de Deus, isso aqui é maravilhoso. Eu vou aplicar aqui. Ele não é esfarelento, ó. Você pode aplicar aqui, ó. Ele tá até com os relevos aqui, ainda nem saiu. Tá novinho o produto. E ele faz, gente, um trabalho assim de esfumar na pele clara, né? Esse médio, muito bonito. Porque ele não fica too much, sabe? Ele pega bem aos pouquinhos o produto. Ele te dá, assim, só uma nuvem de cor. Super fácil de esfumar. Gente, isso aqui, ó, vai ser uma pele de milhões até o final do vídeo. Vocês vão ver. Elogios pra esse produtinho aqui, ó, da Sephora. Tem vários, gente. Vários mesmos produtos da própria Sephora no site da Sephora em promoção por causa da Black Friday. Gente, olha como fica bonito. Ele devolve um pouco de cor. Eu não fiquei com a aparência de estar super maquiada. Tá muito elegante, bonito. Parece que faz parte. Ai, meu Deus. Amei de paixão isso aqui. Pode se jogar se você encontrar, gente. Olha, vem com um elastiquinho muito fofo. Parece um caderno, um bloquinho de anotações. E aí de blush, gente, quando teve a Beauty Week, que tava o site inteiro da Sephora com 15% de desconto no mínimo, eu me joguei nisso aqui, gente. Pelo amor de Deus. Meu primeiro produtinho da Hair Beauty. Eu comprei esse
esse blush, que ele é cremoso. Gente, isso aqui é uma joia. Pelo amor de Deus, olha isso aqui. Olha esse nenenzinho. Que coisa mais linda. E olha essa cor. Eu ainda não testei, mas eu tenho certeza que vai ser incrível. Eu vi muitas resenhas antes de comprar. Vamos testar junto comigo aqui, gente? Esse é um produtinho que eu, assim, eu não sei se for bonito na pele. A gente vai saber aqui agora juntas, mas eu tô com muitas expectativas. É que ele é muito novo, né? Tipo, chegou faz uma semana aqui em casa, mais ou menos, umas 2 semanas. Vou testar junto com vocês. Ai, meu Deus, vamos lá. Vou pegar aqui no pincel. Vou até pegar um pincel mais denso, gente. Eu acho que é melhor pra pegar ele, ó. Vou pegar esse aqui da Ruby Rose, o F05. Pega melhor o produto. Olha esse blush. Nossa, que cor linda. Tinha umas cores muito diferentonas. Eu não quis muito me arriscar e eu peguei essa. Eu não sei se vocês estão conseguindo ver, mas ele tá deixando um glow na minha pele, né? Ó. Achei chique. Não sei em relação à duração, mas, gente, só pela embalagem, confesso que já valeu a pena. Eu tava muito empolgada pra comprar esse produtinho aqui da Hair Bio. Se você é uma entusiasta de makes, me arrisco a dizer que se você achar uma promoçãozinha no site de novo, se joga. Tem várias cores. Essa daqui é um tomzinho, assim, mais dos neutros. Vou até passar aqui no topinho do nariz. Gente, eu tô me sentindo, assim, família do Zenzo e das Valentina. Tô me sentindo uma Valentina aqui, ó. Tô super chofen, com a pele bem, com a cutis, assim, bem viçosa, bonita, de cinema. Isso aqui, bem princesinha, assim. Ai, amei! Meu Deus! Tô muito animada, é sério. Tô muito, muito, muito animada. Gostei, acho que valeu a pena. You are Harry. Você é rara. Ai, que lindo. Amei, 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 amei. E aí, um dos meus pós mais novos da minha coleção. Claro que eu tinha que colocar ele aqui, gente. Ele tá esgotadíssimo lá no site oficial da marca. Puxando sardinha um pouquinho assim, gente, porque eu gosto muito dela. Da Karen Bacchini, mas não puxando sardinha, tipo, no sentido que eu passaria um pano pra um produto ruim, tá, gente? Não, não mesmo. Nunca faria isso. Mas esse produto aqui eu gostei demais. Eu vi que algumas pessoas, tipo, não se adequou e algumas pessoas realmente ficou, tipo, com a pele um pouco mais rosa, muito Peppa Pig. Gente, eu sou muito clara, muito pálida e eu não fiquei Peppa Pig. Não sei se é a compatibilidade de alguns produtos. Vou testar esse pó pela primeira vez com esses produtos que estão aqui no meu rosto, tá, gente? Eu já testei ele com um produto baratinho e deu super certo. Ele é rosinha, assim, ó. Eu gostei demais, ele é muito fininho. Eu diria que ele é uma versão do Huda, né? Da Huda, que é super famoso lá fora, baratinho aqui pra gente. Eu não tenho da Huda pra testar, gente. Eu queria muito, muito, muito esse da Huda. Mas tudo bem, né? Ó, tirei o excesso aqui abaixo dos olhos, né? Das vinquinhos. Tô aplicando o pozinho aqui. Gente, ele dá um blur. Como ele dá muito blur, assim, ó, na pele, eu vou aplicar mais só aqui embaixo mesmo dos olhos. Não vou tentar aplicar no rosto todo, né? Então eu trago um pouquinho aqui, ó, a abinha do nariz, que é aonde a gente geralmente fica mais oleosinha. E é isso, ó. Vou só espalhar o restinho agora, assim, o que tá de nadica aqui no pincel no resto do rosto. Bem um pouquinho mesmo. Ó, dá pra perceber que ele dá uma rosadinha, mas eu não cheguei a ficar Peppa Pig. Eu não sei se é porque eu passo blush de um certo estilo e aí eu não percebo muita diferença. Gente, vocês estão percebendo, assim, a diferença de eu estar muito rosa? Porque eu não consigo ver isso aqui. Eu achei que tá normal, assim. Claro, esse pó, ele tira um pouquinho da iluminação, sabe? Do rosto. Aí, se você gosta de pó, assim, mais pra iluminar, daí eu recomendo, realmente, que é da mesma marca, da mesma fábrica, tem a mesma qualidade, o da Francine Elk, tá? Daí eu uso a cor 01 e ela realmente é muito boa também. Mas, se você quiser uma coisa diferenciada, eu recomendo você comprar ou o da Bruna Malheiros ou o da Ana Paula Marçal, que tem um leve brilhinho. Eles são micronizados, super fininhos e dá bastante iluminação no rosto sem dar essa coisa do rosadinho, tá? Tô pra comprar um produto novo de sobrancelha, gente, que eu me arrependi de não ter trago pra casa quando eu fui no Outlet. Mas, enfim, era uma máscara de sobrancelha da MAC que tinha exatamente a cor do meu cabelo. Eu não sei porque que eu não trouxe, agora eu tô arrependida. Mas eu vou usar uma novinha aqui da minha coleção. Cadê ela? Guardada ela na gaveta, gente. Essa daqui é da Karen Bacchini também. Gente, eu tô usando há uma semana
semana e meia, eu já tô percebendo os pelos crescer tudo aqui na minha sobrancelha. Falando já, porque ela fala, né? Ela promete esse crescimento. Fala aqui, ó, que ele aumenta o comprimento do, né? Esse alongado dos fios em 81%, dá mais 77% de densidade. E foi feito, gente, toda uma pesquisa, um estudo pra colocar isso na caixinha. E realmente, gente, o negócio é babado, viu? Meu Deus do céu. Outro da Karen, assim, que, gente, se entrar numa promoção, se vocês verem, porque, assim, não vende só no site oficial, que a Karen vende, né, que é a linha dela, mas vende também na Época Cosmético, vende na Beleza na Web, vende até na Shopee. Gente, vale muito a pena. Olha como a sobrancelha fica penteadinha, bem bonita. Eu não consigo, gente, de verdade, fazer aquele efeito brown lamination com a minha sobrancelha. Ela sempre cai. Mas com a máscara da Karen, ela fica intacta no lugar até eu tomar banho, tá? Tranquilamente. Ela é um tratamento, né, gente? Vai deixando a sobrancelha crescer mais. Você tem muitas falhinhas, eu já tô percebendo minha sobrancelha um pouquinho mais grossa. Ó, gente, eu não apliquei iluminador, não apliquei nada. Olha o glow que tá a minha pele ainda aqui. Não me xingue, mas esse é um dos iluminadores mais recentes da minha coleção. Esse daqui e um líquido também da Shein, tá? Gente, comprei. Comprei, me rendi. O tal iluminador da Pat McGrath. Do bonito. Olha só essa embalagem preta, assim, pesadíssima. Esse aqui é o Skin Finish Divine Glow Highlighter na cor Golden Nectar. E ele, gente, diferente de tudo que eu imaginei da tão famosa, tão aclamada Pat McGrath, a rainha da maquiagem, do brilho, do glow, das coisas, tudo. O iluminador dela, gente, tem partículas de glitter. Eu tava imaginando uma coisa de glow, sabe? Uma coisa mais chique, assim. E tem glitter, tá, gente? Então eu acho que eu não sei o que eu tava esperando disso e se é por causa disso que eu não super amei, assim. Mas aí, uma coisa vocês vão ter que, assim, concordar comigo. Ó, ele sai bastante no pincel. Minha pele tá seca. E ele brilha, mulher. Brilha, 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 assim, daqui na lua. Por causa dessas micropartículas de glitter que tá junto com o glow. E assim, gente, elas são micro mesmo, tá? Tipo, eu acho que é o iluminador com a partícula mais pequena que eu tenho na minha coleção. Não tem nada assim igual. Eu tenho alguns outros que tem um pouquinho de glitterzinho. Da própria MAC, por exemplo, né? Que são iluminadores que eu gosto. Mas, gente, não chega nesse nível aqui, não. Assim, se você nem reparar muito assim direito, tiver com a pele até meio que molhada, passa reto, assim. Você não vê nem glitter nenhum. Ó, eu tô aplicando bem pouquinho, tentando esfumar bem pra ele se mesclar assim, ó, na pele. É um, meu Deus, um produto que você vê que tem muito, assim, um trabalho bem feito, uma tecnologia, mas dá pra conseguir esse efeito com outros produtos. Mas, gente, eu queria muito testar, né? Daí eu acabei comprando. Olha, a pele tá seca, seca, seca. A gente não gruda um papel aqui, tá? Enquanto a gente vai fazer a maquiagem dos olhos, gente, eu tinha que aclamar e mostrar esse produto aqui pra vocês. Vale muito a pena, vende na Shein, e é um dos melhores hidratantes de boca que eu testei nos últimos tempos. Ele é novíssimo na minha coleção. Eu comprei mais um pra, porque de tanto que eu amei, tá? Inclusive um desses, eu tô colocando lip tint pra ficar tipo um coloridinho. Eu comprei na versão de coco, tá, gente? Ele é esse produto aqui, ó, da Shein, da Shiglam, que ele se chama Jelly Wow. Gente, olha o tamanho desse aplicador. Ele é muito hidratante a boca, gente. É tipo um negócio de coco. Ele tem assim uma textura de lip oil caro, tipo os lip oils da Dior. Gente, isso aqui é o lip oil da Dior da China. Baratinho. É a mesma textura do lip oil da Dior. Se você já testou uma vez na vida ou já provou assim na loja e tal, você vai saber do que eu tô falando. Bem parecido assim com uma textura meio do da Clarins também. E, gente, muito barato, né? Custa, sei lá, R$29, alguma coisa assim. Vale muito a pena. Então vou deixar minha boca já hidratando com o incolor aqui mesmo. Eu gosto muito de usar ele no dia a dia. E vamos, gente, pra uma estrelazaça assim, ó, de paletas de sombra aqui da minha coleção, que são novíssimos. Acho que vocês viram, até cheguei a mostrar, enfim, mas vamos lá. A primeira delas, gente, que eu comprei inclusive foi lá na Fashion Makeup, mas tem no site do Oceane várias promoções acontecendo de Black Friday. Vou deixar o link aqui se vocês quiserem me ajudar também. Em relação a isso, é só comprar através do link pelo navegador, tá, gente? Favor aí, ó. Essa linha da Edition da Oceane, gente, essa paleta aqui, ela é idêntica, idêntica. Não tem o que tirar nem pôr, assim. Com paleta cara, igualzinha da Charlotte Tilbury. Eu, assim, tentar deixar
uma imagem aqui, ó, de como que é a paleta da Charlotte Tilbury, pra vocês verem que é igualzinha essa da Oceana. Inclusive, essa cor aqui, que é a estrela do negócio, assim, parece muito as coisas da Pat McGrath, assim, os brilhos. Bem intenso, uma coisa bem dos importados mesmo. Conseguiram trazer nessa paleta. Gente, isso aqui é o ouro, tá? Pelo amor de Deus, pode comprar, assim, sem medo de ser feliz. E o mais novo, gente, que chegou faz uma semana aqui em casa também, comprei no site da Eudora, maravilhosa, essa paletinha aqui que se chama Glam Essential by Camila Queiroz. Gente, que paleta maravilhosa é essa? Olha isso, um luxo à parte. Ela é bem naquele nível, assim, das Huda Beauty, sabe? Aquelas rudinhas menores. Olha essa sombra aqui mesclada, bem estilo da rudinha mesmo. Brilho aqui, brilho aqui, brilho aqui. Algumas sombras opacas, gente. Muita coisa legal essa paleta. Ai, ela é muito perfeita. Eu testei ela num quiosque e aí eu trouxe pra casa. Por isso que eu já tô indicando pra vocês. A minha nem passei o dedo ainda. Gente, tá parecendo muito paleta importada. A Eudora, meu Deus, Eudora, se um dia eu te critiquei, assim, se eu duvidei, eu tava maluca. Sério, gente, que perfeição tá essa fórmula da Eudora aqui nessa paletinha. A Nina Secrets, né, já acho que revolucionou o mundo pra Eudora fazer também parceria com outras blogueiras, maquiadoras e trazerem coisas diferentes. Mas, assim, eles têm muita qualidade sem contestar. Vou pegar esse tomzinho de sombra aqui, né, gente. Isso aqui é uma pastinha fixadora, mas eu não vou usar ela hoje, não. Olha a pigmentação dessa bichinha. Com a mão mais leve, eu vou esfumando aqui a borda. Tentar deixar um esfumado mais arredondado. Geralmente eu faço o esfumado mais puxadão, né? Mais alongadão. Eu sei que vocês gostam também, mas pra diversificar um pouquinho aqui no canal. Esfumadão com esse tom aqui, gente. Olha como ele entrega toda a cor na pálpebra, né? Vou pegar, deixa eu ver, o tom de marrom mais escuro. Vamos ser assim, contida. Vamos ser uma menina bonita, assim, de negócio. Vou aplicar aqui o Vzinho. Esfumando um pouco. Não vou tentar trazer muito pra cima essa sombra mais escura. Deixa ela só aqui mais no cantinho externo. E em direção aqui, ó, na diagonalzinha. Aí essa parte ficou clara aqui, ó, da parte interna dos olhos. Vou até tentar passar, gente, com um pincel pra ver como se comporta. Porque eu sei que com os dedos funciona muito bem. Eu vou pegar essa sombra aqui, que ela é uma coisa assim, uma vibe mais festa. Olha que lindo! Gente, que brilho. Ele é tipo um ouro envelhecido, assim, mais puxado pro champanhe, não tão amarelão. Eu gosto quando tem, não é tão douradão, sabe? Gente, fica muito bonito, muito elegante, ó, na maquiagem. Adorei. Inclusive, isso aqui eu acho que totalmente dispensável, eu adoro. Isso aqui vocês podiam ter tirado, essa primer aqui, né? Eu não acho tão assim, sabe? Um primer, eu devia ter colocado uma sombra opaca clara pra iluminar, por exemplo, abaixo do sobrancelho. Ia fazer detalhezinhos, ia ser bem mais aproveitada. Mas, né, nem tudo são flores. Vou pegar, gente, esse tom aqui mais acinzentado, que ele é meio verde, e aplicar aqui abaixo dos olhos, com um pincel mais denso. Na borda do verdinho, vou usar o tom mais marrom claro da paleta, pra deixar tudo bem esfumado. Gente, é incrível como esfuma muito fácil a cor de uma sombra dentro da outra. Vou tirar aqui, né, o nosso glossinho que ficou hidratando aqui a minha boca. E fiz um delineado aqui, ó, pra dar um acabamento, uma coisa diferente, glamouroso nessa make. Porque ainda não botei cílio, não botei nada, enfim. Vou mostrar, gente, três produtos que eu amei, né. Todos eles eu comprei no Outlet, valeu cada mísero centavo, mulher, você não tá entendendo. Um deles é esse produtinho aqui da Too Faced, ele se chama Hangover Pillow Balm. E ele, gente, eu comprei essa versão rosinha. Ele é uma manteiga barra gloss. O cheiro. O cheiro desse produto, gente, eu queria muito mais uma tecnologia que desse pra vocês cheirar. Esse aqui é o Watermelon Kiss. Ó, ele é bem nadinho assim. Gente, isso aqui hidrata muito a boca, mas ele tem um cheirinho, uma textura agradável. Tudo é gostoso, sabe? Uma experiência você passar ele. Ai, é muito bom, gente. Fala, quando você faz assim, ó, você sente um docinho. É muito bom. Olha como ele fica, tipo, bem menininho assim. Dá uma leve ardênciazinha nos lábios, bem pouquinha mesmo. Porque é tudo da mesma linha daquele Lip Injection, sabe? Da Too Faced, que deixa... Então ele dá uma... como se fosse uma mentolada, sabe? Na boca. Bem de leve mesmo. E ajuda a irrigar a boca, deixar ela mais coradinha. Gente, muito legal esse produto, eu amei. Se eu pudesse, compraria duas vezes.
de tanto que eu gostei. Eu comprei numa super promoção e aí valeu a pena. Que não é muito barato, não, confesso, tá? E aí eu também comprei da Too Faced também, gente. Esse daqui ele já dá uma coisinha a mais, sabe? No lábio, ele deixa bonito, ele funciona como um gloss, porque é o lip gloss da linha Lip Injection. Então ele tem um pouquinho mais dessa pinicação, assim, da coisinha a mais no, nos lábios. E eu peguei esse aqui com uma cor, gente. Olha a embalagem também, é um mimo à parte, gente. Olha isso aqui. Que embalagem linda, toda provençal, no estilo, assim, meio daquela série, gente, que da Netflix. Como que é o nome lá, que tem a princesa? Bridgerton. Bem nessa pegada meio Bridgerton, né, gente? Ó, olha como a boca vai ficando bonita. Ai, é muito gostoso, assim, bem refrescante pro verão. Vou tirar aqui, ó. Ele dá um leve coradinho, ó. Na boca fica meio rosado por baixo. Esse aqui, ele é gloss mesmo. A cor desse aqui é o Wanna Play, ó. Ai, gente, é muito bonito. Isso aqui é muito elegante. Dá essa leve ardênciazinha, vai deixando a boca mais irrigada, mais coradinho por baixo. Eu achei totalmente suportável, até a linha Extreme, que seria a mais forte, assim, da marca. Não faz aquela peguinha, sabe? Igual o gloss da Bruna Tavares. Eu achei que fica bem, tipo, tô passando Réveillon na praia, mulher. O que vocês acham? Enfim. E o outro é esse aqui, gente, que foi uma promoção também de black que eu peguei da MAC. Esse é um novo batom da MAC, gente, que ele tem essa pegada desse batom aqui, ó, da Maybelline. De ser uma coisa assim, mais 24 horas, uma coisa bem durável, uma coisa gruda mesmo nos lábios e fica muito bonita. Essa cor aqui, eu me apaixonei por ela. Essa que é a Look at Kiss Ink, né, que tem essa textura mais de tinta, uma coisa bem gostosa, você não fica sentindo aquela coisa assim na boca. A cor desse aqui se chama Empathic, na cor 91. A embalagem é linda, gente, ó. Achei bem diferentona, peguei nesse tom. Geralmente eu pego coisa rosadinha assim, sabe? Eu sinto, parece até uma dormência, gente, o negócio na boca da Too Faced é muito diferente de tudo que eu já testei no mercado, tá? Ele realmente dá uma... Parece que eu tô lidocaína na boca. Muito doido. Ai, gente, essa cor eu achei muito linda também, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu vou ficar com gloss mesmo. Vou passar aqui, ó. Olha como ela é fininha, a textura. Eu achei lindíssima, assim, diferentona. Outra coisa que compensa demais, gente, cílios da Shein. Esse daqui é dessa referência aqui, ó. Vou deixar até no zoom aí na tela pra vocês tirarem um print. Essa é a referência. E ele é aquele cílio que é só o finalzinho, ó, no cantinho dos olhos, que dá muito efeito na maquiagem. Vou aplicar ele aqui pra vocês. Olha só como fica a aplicação, gente, desse cílio. Que legal. Não incomoda, ele se mescla com seus cílios naturais. Eu ainda nem passei a máscara. Vou passar essa daqui mesmo, da KVD, gente, que eu amei. Amei, amei, amei. Da Kat Von D, que chama, como era? Go Big or Go Home. Eu sempre me confundo com o nome dessa máscara. Ela tem um aplicador bem grandão. Ela dá muito volume. Amo máscara que dá volume. Olha como mescla, gente. E de bruma, gente, eu acho que é o que mais tem aqui na minha coleção novo. E ó, minha pele tá bonita, tá radiante. Sem bruma, com a pele seca, a gente não gruda um papel, tá? Mas vamos lá passar. Eu tenho muitas brumas pra indicar pra vocês. A da Shein, que eu tô amando de paixão. Essa daqui, ó, que eu comprei influenciadíssima pela collab de domingo que eu faço com as meninas. Ela é muito boa, a nuvem dela é super difusa. Fica muito legal na pele, gente. As brumas da Shein são realmente muito maravilhosas. Aí eu comprei essa daqui na Shopee. Chegou, gente, faz pouquíssimo tempo. Eu usei já umas duas vezes, eu amei. O glow dela, gente, é diferente de tudo que eu já testei na minha vida. Meu Deus, o que que é a fórmula desse negócio aqui? Ó, não sei se vocês conseguem ver. Ele parece um pouco até denso. Não sei se dá pra ver que tem um glowzinho dentro disso aqui. Enfim, ele é o Rich Glow de Aurora Mist. Vou até dar uma espalhadinha mais assim. Vou passar esse daqui, ó, na metadinha do rosto. Gente, parece que não tá passando nada. A bruma é tão uma nuvem no rosto. Olha isso, fala se eu não tô com cara de Anitta num clipe bonito de praia. Alô? Ó, pele seca, pele glow. Que bruma incrível. É numa loja, gente, coreana, entrega direto no Brasil pela Shopee. Infelizmente, graças ao nosso novo presidente, a gente tem que pagar imposto sobre tudo agora, mesmo abaixo de 50 dólares. Mas eu acho que mesmo assim vale a pena, gente, o investimento nessa bruminha aqui, porque ela não é tão cara, tá? E assim, ela fica lindíssima na pele. Outra que é nova na minha coleção é a da Bruna
Tavares, me surpreendi demais com ela, gostei muito. Mas entre a da Bruna, gente, e a da Nina, que é a mais nova da nova na minha coleção, eu acho que eu prefiro a da Nina, tá? Ó, ela também é da Eudora. Eudora tá com várias promoções legais também no site. Eu vou deixar o link aqui de todas as coisas pra vocês. E essa Bruma, meu Deus do céu, gente, eu vou aplicar do outro lado do rosto aqui. Ela é muito hidratante. Ela tem ácido hialurônico na composição. Não sei se vocês ainda não testaram essa Bruma. Eu não sei em que planeta eu estava, que eu ainda não tinha dado uma oportunidade pra esta Bruma aqui. Mas ela é diferente, gente, daquela outra Bruma da Eudora, tá? Inclusive, eu tenho essa outra aqui, ó, que é essa aqui, ó, de efeito Lifting Skin Perfection. Essa daqui, ela realmente, assim, dá muito mais hidratação no rosto do que a azulzinha com a tampa preta. E olha só, então, o resultado aqui, ó, da nossa make super glow. Uma pele radiante, olhos, assim, muito esfumado, com brilho. Gente, que paleta incrível de olhos. Tudo que eu passei aqui, eu amei demais, assim, pra vocês. A pele ainda tá secando ainda da Bruma. Mas pode se jogar nas indicações, gente, que assim, foi só babado. Eu tirei a elite dos novos produtos aqui pra indicar pra vocês. E se algum deles tiver na promoção de Black Friday, assim, ó, pode ir de olhos fechados. Recomendação 10 de 10 aqui pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado. Bora lá pro canal da G pra saber quais produtos que ela separou, se foram muito diferentes do meu ou não, enfim. Tô curiosa. Espero muito que vocês aproveitem. A lista vai estar aqui abaixo. Um super beijo, fiquem com Deus e até mais. Tchau!